Os carrapatos são os nossos arqui-inimigos, denominados como ectoparasitas, que estão presentes em nosso cotidiano. Estão classificados como um grupo de invertebrados da ordem Aracnideia, que pertencem também às aranhas e escorpiões do gênero Ixodoidea. Se alimentam principalmente de sangue do seu hospedeiro, tendo a possibilidade de se alimentar de diferentes espécies, incluindo ao ser humano, causando diversas doenças em nossos animais, como a febre maculosa e dentre muitas outras. As suas maiores prevenções seriam o cuidado sanitário da melhor maneira possível do local onde se reside, procurando cuidar sempre do jardim, não deixando as gramas se excederem de tamanho,